Boot draft, mas só posso ver o ritmo, como vocês estão vendo aqui, tá? Então, ó, 88, 75, 86, temos 85, 80, é claro. Não ficou tão perfeito aqui nossas cartinhas, que tem algumas coisas meio que saindo pra fora, dá pra ver aqui, ó, Playstyle Plus e tal. Mas é isso aí, cara. E aí eu vou pegar aqui quem eu quiser. Bom, como eu sei que isso aqui é Playstyle Plus e é cartinha especial, a gente vai com esse jogador, que é... Ou, oh, começamos bem. Tinha o Neymar ali, hein? Quero testar esse Neymar ainda. E quem quer mais desafios, comenta aí que eu quero fazer draft de desafio pra vocês. Eu não vou pensar duas vezes. Ainda mais que a gente tem poucas cartas especiais no momento. Heroes apareceu, ele vai entrar no time. E a gente foi de Forlan. Então a gente tem Forlan e Cole aqui de cara. O problema vai ser quando não aparecer nenhuma cartinha especial. E apareceu outra. Que isso, mano? Que isso? Paulo Futre. E tinha o Vini Júnior. Ó, aí me precipitei, tá vendo? Fui pela velocidade, mas o Vini Júnior seria mais apelão que o Paulo Futre. Quer dizer, não fui pela velocidade, fui pela cartinha especial, né? Mas tudo bem, três heroes de cara é um bom sinal. É um bom sinal, vai. Vamos pro meio campo central. Ok, eu vou pegar o mais rápido aqui, não tem jeito. Jogador aqui do campeonato italiano não foi tão ruim assim. Agora mais um meio campo central. 51-49, será que eu vou de Playstyle Plus ou vou com mais rápido? Vamos de Playstyle Plus. João Wellington. Bom, não sei qual foi o melhor. Pelo menos esse cara tinha um overall maior, apesar de ser mais lento. E agora partiu pro primeiro zagueiro. Essa tática tem três zagueiros. E aí, cara, zagueiro eu vou pegar o mais rápido, não tem jeito. Já veio o Panak. Não sei se foi a melhor opção. Tinha um cara melhor que ele, mas enfim, pelo menos ele é rápido. É o draft que a gente só pode ver ritmo. Então, sei lá, numa dessa ele nos ajuda, espero. Mais um zagueiro. 73, 75. Tenho 76 também. Caraca, moleque. Será que eu vou no mais rápido mesmo? Vamos confiar. Confia. Aê, foi bom, pô. Foi bom. E ele faz aqui a lateral esquerda se eu precisar. Tudo bem que essa tática. É, essa tática tem lateral esquerdo. Porque aí acabou com aquelas posições de alas, finalmente, né? Agora, 78, 52, 78. 78, 78. Vou nesse do meio. Vamos confiar. Deu ruim. Lateral direito. Quem vem? 83, 82. Cara, não tá vindo mais Playstyle Plus, né? Vamos fechar no mais rápido também. Juranovic. Eita, lasqueira, mas só tinha bagre, né? Era festival de bagres. E agora na lateral esquerda, amigos. Opa, tem um aqui veloz. Tem dois. 91 e 89. É você, 91. Você vai entrar pro time. Que seja um bom jogador. Baldé. O Nuno Mendes era melhor, mas o Baldé é bom. O Baldé joga nas duas laterais, o que é ótimo. Se aparecer um lateral esquerdo melhor, a gente bota o Baldé lá pro outro lado. E no gol, aí não vou botar nada mesmo. A gente vai pegar o melhor. Porque gol a gente precisa de alguém pra salvar a pátria, porque tá feia a situação até eu pegar gameplay. Goleiro reserva. Ok. Vai ser o Merê. É, nosso goleiro aqui não tá legal nenhum dos dois, mas não veio boas opções. E agora aqui, zagueiro lateral. Tem... Lizarazu! E aí? Ó, tinha um zagueiro bom ali também, né? Mas eu vou fazer aquilo que eu falei pra vocês. O Baldé vai pra direita e a gente tem quatro heroes nesse desafio. Coisa linda! Um zagueirinho bom, Donnie. Pô, 92, né? Não tem como pegar mais rápido, gente. Não tem. Ó, é um lateral direito. É, também não tinha boas opções, então tá tudo bem. Tá tudo bem. Vai esquentar um banquinho. Vai ficar no banco e tá tudo bem. 83, 88. É o do meio ou do da ponta? Quem você escolheria? Vamos do meio. Spinazzola. A Catarina era melhor, hein? Ah, deu ruim aqui. Ele faz ali lateral esquerdo, ponto esquerdo e meio campo esquerdo. Mas, enfim, vai ficar no banco. Vai ser mais um esquentador de banco. Ok? 90. Tem aqui um noventinha, tá? Quem é? O que a gente tá tirando de jogador pra esquentar banco agora não tá escrito. Vai ser o banco mais quente da história do FootDraft. Opa! Duas, três cartas especiais. Calma lá. Moleque, esse aqui tem 96. Esse aqui... Caramba. Bom, vou pegar o que tem 96 de ritmo. Vou confiar que é o Vini Jr. É o Vini Jr. especial. Olha que cartinha linda. Joga de atacante, meio campo esquerdo e ponta esquerda. Tem 96 de ritmo, mano. Deixa eu ver aqui. 5 de fintas. Que isso? Caraca, é Paulo Futre. Deu ruim pra você, amigo. Vai perder a vaga. Não tem jeito. Neymar, com licença que o Vini Jr. tá chegando aí. Seguimos, hein? Donnie tá generosa até. Tá mandando umas cartinhas da hora. Mais uma cartinha especial, vamos nela. E a Mal numa ponta, mas ele vai ser banco. Vini Jr. na outra. Esse vai ser titular. Faltam algumas cartinhas pra gente. Tá vindo muito especial, cara. Ó, tem um 95 aqui, hein? Vou pegar esse aqui da ponta, 93. É. Especiais, mas não tão bons assim. Reta final. Donnie, manda mais cartinha boa. 88. 88. É você mesmo, é você. Ok. Eu acho que já tô bem de laterais, tá? Apareceu 1 milhão de laterais. Não para de aparecer laterais. E agora faltam 3 cartinhas. Temos 2 com Playstyle Plus aqui. Cara, vou nesse 89. Coman. Mas aí, putz, o Wirtz. Ah, bem. Tudo bem que a posição do Wirtz não tem. O Romagnoli seria interessante. Essa é a mais pura verdade. 2 cartas. Estamos chegando no fim. Temos um cara rápido.
Vai ser ele mesmo. Meio campo direito. É, o banco só salvou o Vini Júnior, né? O resto, a maioria, foi pra esquentar banco mesmo. Não teve jeito. Opa. Vai ser ponta, né? Mas enfim, vamos com ele. Ah, meio campo. Ai, tinha Renar. Nossa, ia me salvar muito. Cara, pior que esse cara vai ser banco. Veio um show aqui de Heroes. Veio muito Heroes. Infelizmente, não conseguimos um zagueiro. Apareceu os zagueiros bons, mas acabou que eu não escolhi, porque, né? Tava pegando ali, focado no ritmo mesmo. E chama mais atenção, não tem jeito, né? Mas se eu soubesse que era Renar, ela entraria no time com certeza. No fim, a gente tem boas opções e ficou um time bom. Vamos pegar o treinador? Ó, o Vitor Pereira aí, fala do homem. Tá aqui, tá? O único treinador que me ajudou foi esse cara aqui, ó. Então, ele vai ser nosso treinador, tá? E o nosso ultimate. E o mais da hora aqui, eu acho que é o Vini Júnior, tá? Testar esse Vini Júnior aqui, especial 91 com 96 de ritmo. Pô, o cara tá com a Abdi Pelé, mano. A Abdi Pelé é simplesmente um monstro. Eu joguei com ele um dia aí. Tem até gravado aqui no canal. Dá uma olhada no vídeo do Pelé. Pô, é surreal. Ah, mentira que o uniforme ficou assim, cara. Pô, tá de sacanagem, Donier. Mano, vai ser impossível jogar isso aqui, velho. Caraca, que sacanagem, mano. Pô, que desperdício, porque o nosso time tá bem da hora. Caramba, mano. Não é possível, cara. Eu não sei quem é quem. Eu não sei se pra ele tá assim também, porque às vezes pra ele não tá assim. Cara, tem que jogar pelo mapinha, cara. Nossa, tô muito triste. Tô muito triste, velho. Porque o time ficou bom demais, tá ligado? E aí não é que ficou bom demais, mas enfim, tem várias cartas boas. Eu não sei quem é quem aqui, cara. Bizarro. Ah, perdi a bola. Perdeu a posse. Boa. Tá aí, Caio Ribeiro, quero te ouvir, Diego Forlán. Vamos lá. Ah, pô, foi falta, hein? Vai lá. Caraca. Ai, nossa, bateu mal. Mano, eu tô aqui só porque não quero desperdiçar meu time, velho. Na moral. Vini Júnior. Escapou bem. Sai. Chuta. Não consegui chutar, mano. Não consegui chutar. Vini Júnior. Cruzar. Ai, que mentira. Escanteizinho. E agora, bola de quem, né? Vai lá, vai lá. Oxi. Deixa ele ficar com a bola não, pô. Tá de sacanagem, né? Forlán. Ai, Forlán já tinha passado, mano. Vai lá, Baldê. A Abdi Pelé é brabo. Boa. Caraca, não sei quem é quem nessa saída ali. É sempre perigo. Boa, Vini. Ô, louco. Ai, mano. Tinha metido um drible absurdo ali. Ah. Caraca, não sei. Ah, não. Deixa chutar não, deixa chutar não. Boa. Foi falta, hein? Não. Baldê, não. Nossa. Vai lá no meio. Faz o gol. Vamos. Deu certo, 1-0. Nem acredito, mano. A gente fez um gol jogando assim. Não dá pra ver nada. Tem que jogar pelo mapa. Ruim pra caramba. Mas Forlanzinho brocou. Bom, já tô feliz. Pelo menos um gol a gente fez. Mesmo que a gente perca. Boa bola. Ai, péssima bola, né? Era uma bola fácil. Tocou tudo errado. Caramba. Cuidado. Boa. Mandou bem, hein? Bolão. O zagueiro foi bem, hein? Agora. Rashford. Bem. Olha o Forlán. Quase. Boa, Vini.
A de Oco. Pouca bola ainda. Ai, ai, ai. Boa bola. Dá pra encaixar o... Tá impedido não. Ah, tá? Tem minhas dúvidas. Boa jogada. Nem tanto assim. Mano, esse passe não tá saindo. No finalzinho, hein? Boa, meu goleiro. O goleiro salvou muito. Que isso? Caraca, eu jurava que era meu jogador, mano. No último minuto. Que sacanagem, velho. Que sacanagem, mano. Não perde! Não, velho, não é possível, cara. Não, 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 não. Não, não, foi muito sacanagem, foi muito sacanagem. Foi muito sacanagem, cara. Não, não aguento mais, não aguento. Tá horrível jogar com os dois times com branco. Horrível, horrível. Aí eu passo pensando que era meu zagueiro no último segundo de jogo. Ah, não deu pra mim, rapaziada. Não deu, não deu. Tá muito ruim jogar. Aquele gol doeu muito. Aquele gol doeu muito. Eu preferi desistir. Eu entreguei. Doeu muito. Jogando assim, horrível. Fazendo um esforço mental aqui pra te fixar bem quem você tá passando. Aí no último segundo eu passei errado. Enfim, esse foi o desafio de hoje. Triste pelo que aconteceu no jogo. Feliz pelas cartinhas.